E fala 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 galera, aqui é o XGame. Hoje eu vou trazer pra vocês as missões vazadas pessoal de semana 5. E como resolver os desafios de semana 5 pessoal. Então, se vocês estão gostando desse vídeo, deixa seu like, se inscreva pessoal no canal. Que vai ajudar bastante pessoal. Então bora lá, vou mostrar as missões pra vocês aqui do semana 5, pessoal. Missão de semana 5. Pessoal, primeiro, vasculhe baú no cruzamento da sucata, pessoal. Tem que vasculhar sete. Que dá cinco, pessoal. Estrelinha. Usa um portal e defenda. Tem que usar três. Elimine oponentes E uma partida só, pessoal. Uma partida única. Tem que eliminar três. Cause dano jogadores com granada de grude, pessoal. Só você finalizar com arma e jogar granada em cima, isso aqui. Faz o buraco de golfe. Tem que acertar 5 buraco de golfe, só Siga o mapa do tesouro. Esse aqui que eu vou mostrar para vocês agora. O mapa do tesouro da Margem Nobre. Elimina oponentes e mina matreiras. É um 3, pessoal. Você tem que eliminar. E, pessoal, essas missões aqui que tá cinza, todo mundo pode fazer. A de baixo não. Só quem tem o um passe de batalha pago, pessoal. Então vamos lá que eu vou mostrar pra vocês o tesouro da semana 5. pessoal, o segredo é esse, ó. Cai nesse lugar aqui, ó, pessoal. Onde eu vou cair. Esse lugar aqui, ó. Só vocês caírem nesse lugar e pegar, pessoal. Ó. Sem segredo nenhum. Deixa abarcado aqui no mapa, pessoal. Daqui, ó aqui, aqui. veio um inimigo aqui para atrapalhar nosso vídeo né mas é lá pessoal onde eu mostrei para vocês então pessoal se gostou deixe seu like se inscreva Fui. até o próximo vídeo